Senhor, entra pelos nossos ouvidos e entra pelos nossos corações, para que ilumine todo o nosso interior, toda a nossa vida, as nossas ações, as nossas atitudes, os nossos comportamentos, e sobretudo, quando a luz do Senhor chega, nós conseguimos enxergar o nosso irmão e a nossa irmã. Chegou a luz do Senhor já? Precisamos com você também. E por cada um de nós que estamos ali na igreja, por isso vamos olhar para quem está do nosso lado e dizer: eu vou rezar por você, meu irmão. E você rezar por mim. Então nós vamos rezar uns pelos outros. Rezamos também por você, que nos achou, para a igreja. Rezamos por toda a igreja, pelas necessidades da nossa igreja, da nossa família e da nossa comunidade. E de modo muito especial, hoje ocasião nova, das várias que a gente tem.
mente das artes físicas que a gente faz em casa, como a mamãe, desfila, não faça isso. Fica assim, rapaz. Vai à escola, não faça arte. Lá na escola a gente faz arte. Então, esses pecados, à medida que a nossa vida vai ocorrendo, esses pecados saem quando a gente se confessa, ou um ato de confissão, quando a gente assume os pecados e diz: por hoje eu não quero mais pecar. Vamos então, antes de ouvir a palavra, escutar a palavra que vai transformar o nosso interior, a nossa consciência, para dizer aquilo que é errado que nós fizemos e vamos pedir que o Senhor derrame sobre nós a arma do seu amor, a alma do perdão, a alma da misericórdia, a arma da sua ternura e bondade sobre nós. Yeah.
Senhor Deus, revestindo das virtudes do coração do vosso Filho, inflamai-nos com o seu amor, para que, assemelhando-nos a Ele, possamos participar da redenção eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Meu Deus vivo, que eu amo.
com frequência e fazem orações. Mas os seus discípulos compreendem. Jesus, porém, lhes disse: os convidados de um casamento podem fazer jejum enquanto o noivo está com eles? Mas dias virão em que o noivo será tirado do meio deles. Então, naqueles dias, eles jejuarão. Jesus contou-lhes ainda uma parábola: ninguém tira no meio um retalho de roupa nova para fazer remendo em roupa velha. Senão, vai rasgar a roupa nova e o retalho novo não combinará com a roupa velha. Ninguém coloca vinho novo em odres velhos, porque senão o vinho novo arrebenta os odres velhos e se derramam. E os odres se rebem. Vinho novo deve ser colocado em odres novos. E ninguém, depois de beber vinho novo, vinho velho, deseja vinho novo, porque diz: o vinho velho é o melhor. Palavra da salvação. Três palavras para pedir, à luz dessa palavra, chegarmos ali onde Deus quis, quando pediu que Paulo, na primeira carta aos Coríntios, capítulo 4, versículos 1 até versículo 5, escrevesse esse texto. Deus manifesta os seus projetos nos corações daqueles homens e mulheres que se colocam como servidores e servidoras autênticos e fiéis. E esses projetos, e é sobre esses projetos que Deus nos avaliará, nos receberá o seu reino, ou então nos afastará do seu reino. O texto termina no versículo 5. Então cada um receberá de Deus o louvor que lhe merecia. A partir daqui nós poderíamos perguntar: como você está sendo servo, serva do Senhor? Como você está sendo administradora e administrador das graças que o Senhor lhe concedeu? Lembrando de Paulo, no outro texto dizia que cada um de nós traz o seu coração tesouro, revestido de fraqueza, sim, mas trazemos dentro de nós algo importante. Primeiro tesouro, o batismo que nós vamos administrar no ano, precisará crescer através do auxílio dos pais e dos padrinhos. E depois de ter sido crescer esse sacramento do batismo, ele precisará dar frutos. E Deus exigirá de nós: como nós vivemos o nosso batismo? Como nós vivemos o nosso apostolado de oração? Como nós vivemos as nossas responsabilidades de pai, se nos fizer amigo, a mãe coruja? Como nós vivemos a responsabilidade da esposa da glória? Como nós vivemos a responsabilidade de pai? Como nós vivemos a responsabilidade de padre e no meio da comunidade? Deus exige de nós a fidelidade. Aliás, diz São Paulo: se eu sou fiel um pouco, Deus me confiará muito mais. Paulo diz que quanto a ele, nada lhe importa. Digam aquilo que tiverem que dizer, façam aquilo que quiserem fazer. Olha o que ele diz: a esse, mas quanto a mim, pouco me importa ser julgado por vós ou por qualquer tribunal humano. Nem eu me julgo a mim mesmo. É verdade que ainda que a minha consciência não me acusa de nada. Paulo estava exatamente consciente de que ele estava guardando com fidelidade a missão e estava levando a bom termo a missão. Também assim, quando Paulo vai preso,
já prestes a ser executado, Paulo escreve a sua carta a Timóteo, diz: meu filho Timóteo, eu estou sempre oferecendo esse sacrifício. Combati um pouco fácil. Terminei a minha carreira, guardei a fé. Prestes agora a receber a coroa da imortalidade. Essa coroa da imortalidade, nesse texto, segundo a carta aos Coríntios, simplesmente está resumida nessa frase: cada um receberá de Deus a recompensa das suas obras. Como pai, Deus vai exigir de você paternidade responsável. Lá é você, se não cuidar bem da criança ali. Vai ficar chicote que não vai receber de Deus. E aí você se não recorrer as suas obrigações de pai. E aí você se não cumprir a sua responsabilidade de madrinha. Lembremos de que madrinha não é aquele que dá presente. Madrinha é aquele que dá o melhor presente. E qual é o melhor presente, pai? É a sua presença na vida desse rapaz. Você pode não ter dinheiro, e de fato não tem, a não ser que você tenha, de fato. Pode não ter dinheiro, que de fato você não tem, mas é padrinho presente. Com carinho, com atenção, com preocupação, para que esse rapaz cresça esta porém em casa. Não só é com responsabilidades, os nossos deveres que nós precisamos cumprir. Dizia uma missa que eu rezei com a mulher, que as pessoas pensam que vamos fazer seres santos é a que nos dará para amanhã, porque nós vamos buscar amanhã. Meus irmãos, não nos iludamos. Lembremos daquela música que fala assim: quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. E onde você está agora? Estou na igreja. Então, se Jesus passar, entrarei no lugar da igreja. Mas também não basta estar na igreja. A gente precisa saber como nós estamos nessa igreja. E o que, que nós estamos alimentando dentro de nós, dentro da igreja? Porque eu posso estar dentro da igreja, mas o meu coração está lá hoje, está pensando em casa. Está pensando na novela, está pensando no joguinho, está pensando no café, está pensando em várias outras coisas. Então, eu preciso sair mais rapidamente do centro da igreja para cumprir aquilo que significa que o seu coração não está aqui na igreja. O seu corpo está aqui na igreja, mas o coração não está aqui. E quando Jesus chega aqui, Jesus não vai encontrar a sua alma, o seu espírito aqui. Só vai encontrar o corpo presente. E Jesus não quer o corpo presente. Jesus quer um homem completo, corpo e alma, plena, consciente e ativamente. É isso que Jesus espera da gente. É por isso que tudo o que nós tivermos que fazer, façamos perfeitamente. Façamos de corpo e alma, na sua totalidade. O Concílio Vaticano II, na Santa Unção do Pontífice, o Concílio vai dizer que a nossa participação na liturgia, a nossa participação na Santa Missa, ela precisa ser plena, consciente e ativa. Plena, corpo e alma. Consciente, sei o que estou fazendo. E sei o que estou falando. Sei as palavras que estou pronunciando. Quando eu digo Pai Nosso, eu estou consciente de que Deus é meu Pai. Santificado seja o teu nome. Estou consciente de que eu devo santificar o nome dele. O teu reino venha. A tua vontade seja feita. Significa que eu preciso estar consciente de que é a vontade de Deus que deve estar acima de tudo e não nos meus projetos. Que a tua vontade se faça em mim e não os meus projetos. A minha vontade, os meus caprichos. Eu não posso dar ordens a Deus. E Paulo hoje, ele nos desafia, dizendo que ele está com consciência tranquila e está cumprindo as suas responsabilidades, os seus deveres. E também ele sabe: aguardai que o Senhor venha, ele iluminará o que estiver
nas trevas e manifestar os presentes no coração. Outra faceta, outro ponto de modo que destaca, que nós não nos preocupemos com os outros, com julgar os outros. Às vezes a gente está na igreja e começa a contar o dedo, os pecados dos outros, as falhas dos outros. Nós não conseguimos abrir os nossos olhos sem ver os maus que os outros fazem, os males que os outros fazem. E a gente joga tudo no ventilador para se espalhar. Paulo está nos dizendo como Deus vai ter isso. Quem deve julgar isso não é Deus. A Deus pertence o julgamento. Cada um deve fazer simplesmente cumprir a consciência das suas responsabilidades. No Evangelho se destaca algo muito importante. Jesus está com os seus discípulos, os fariseus aparecem e fazem uma constatação. Por que eu faço uma pergunta? Por que os seus discípulos e não jejuam? E os discípulos dos fariseus jejuam. Jesus responde: podem por acaso os amigos do ano jejuar enquanto o ano está com eles? Dias virados do ano lhes plantará. João Batista, meus irmãos e minhas irmãs, e aqueles fariseus ao Antigo Testamento, eles estavam jejuando porque estavam à espera de Jesus. Estavam à espera do noivo. Quando Jesus chega, o jejum para. De tudo. E todos que vieram antes, olha o que João Batista diz: eu preparei o caminho do Senhor. E o tempo de preparação exige jejum, penitência e oração. Então, quando Jesus chega, não podem os amigos do ano jejuar, porque o mundo está com eles. Quando Jesus diz dias virão em que eles vão jejuar, Jesus está fazendo alusão à segunda vida. Nós que estamos aqui na igreja esperamos que o dia está longe, o fim dos tempos. E nesse fim dos tempos nós temos que jejuar as nossas vontades. Queria fazer isso, mas não posso, porque sou católico. Gostaria de estar nessa hora da capaz, hoje é dia da missa. Dia da reunião da consulada da nação, não posso. Eu vou me encontrar com o meu outro, Jesus. Entendeu? Espera, vigia esperando a obra, com a morte esperando o louco. Assim, minha alma espera a vinda do meu Senhor. Canta o Padre com seus jovens. Esse é o tempo em que, é o tempo que Jesus fez a nos alunar, quando os dias virão em que o noivo nos será tirado. O noivo nos foi tirado, mas ele cumpriu entre nós a manhã da sua palavra. Outra imagem que Jesus busca. E no Evangelho, ninguém tira o retalho de roupa nova para fazer tremendo de roupa velha. Jesus podia perguntar, se é roupa nova, está de roupa nova? É? Ou de roupa velha? Você é um tremendo novo ou um tremendo velho? É? Quem você é? Sabe que o remédio novo deve ser colocado em pano novo. Quando nós éramos do mundo, nós vivíamos com pessoas do mundo. Depois de conhecer Jesus, sermos conhecidos por Jesus, sermos enxergados por Jesus, temos de ser outros. Temos de alimentar pensamentos diferentes. As nossas palavras, elas devem incomodar os outros no sentido positivo da palavra. Devem provocar uma revolução no coração de cada um daqueles que nos ouvem. Mas a revolução do sentido positivo. Podíamos perguntar: quando você fala, a sua fala provoca uma reação do outro? Lembro-nos de que as pessoas que falam coisas boas, fazem coisas boas, são apreciadas. Desde o João Batista. Quando João Batista falava, os seus inimigos detestavam. Não gosto de ouvir falar desse homem, porque ele profetiza contra mim. Todos os profetas foram tratados assim, sobretudo por aqueles que estavam no erro, por aqueles que estavam nas falhas. Então, quando nós éramos do mundo,
disseram, vamos dizer, solteiro. E é bom dizer que ia fazer tudo isso aqui. Depois de casado, meu irmão. Você não está fechado aqui agora. Você não está fechado. Agora tem que prestar declaração daí. Para onde vai? O que vai fazer? Juntos, não sozinhos. Sozinhos. Ou sozinhos na terra. Mesma coisa. Aquilo que era meu, agora já se trouxe. Depois de estabelecermos uma relação com Jesus, não podemos voltar atrás. Não podemos trocar o meu Deus por outro Deus. Não podemos, meu rosto, fingir que nós somos olhos. Somos pão novo. Somos dele novo. Depois, outra coisa que Jesus não está. Que Jesus destaca é o vinho. Vinho novo é um dos novos. Vinho velho é outro dos velhos. Poderíamos usar uma metáfora, uma comparação. Roupa nova. Quando a gente coloca a roupa nova, é para a festa, né? E a festa é para quem? Para a festa com Jesus. E lá na festa a gente dá um vinho. Lembremos que esse texto se serve uma figura. Se não há vinho, não há festa. Dependendo das bodas de Caná. Então a gente pode fazer uma costura associando a roupa nova e o vinho novo. Roupa nova, ouvimos a palavra. Vinho novo, aproximamos da mesa. E da mesa não sairemos do jeito que nós chegamos. Da igreja, do contato com Jesus, nós não podemos ser. Os beijos como entramos aqui. Vamos agora nesse momento. A comissão de sacramento do batismo que vai fazer desse rapaz um mergulho. Colocando nele uma roupa nova. Que Cristo desta criança que vai ser batizada com seus pais e padrinhos,
lembrai do Senhor. De todo o povo batizado desde o dia do Evangelho, lembrai do Senhor. Ó Pai de amor e de vida, ó Pai, Senhor da vida, enviaste o vosso Filho ao mundo para nos libertar da escravidão do pecado da morte. Afastai desta criança que deverá enfrentar. Lembrai-vos desta criança que deverá enfrentar muitas vezes as tentações do mal. Libertai-a de todo o poder das trevas. Dai-lhe a força de Cristo e a luz do vosso Espírito. Para que, livre do pecado original, viva sempre como Filho, você que dentro de Jesus, que vive e reina para sempre, na unidade do Espírito Santo. Bendito seja o Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo para a nossa habitação. Bendito seja o Senhor Deus, porque criaste uma oliveira, cujo ramo é o céu de dar tudo e surgindo em nome da humanidade. Bendito seja o vosso Senhor Deus, porque através do óleo fruto da oliveira, fortaleceis o vosso povo para o combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo a vossa criatura, sinal de fortaleza, concedei a esta criança a força, a sabedoria e as virtudes divinas para que siga o Evangelho, o caminho do Evangelho de Jesus, torne-se generoso no serviço do Rei e digno de adoção filial, alegre-se por ter nascido o batismo, pertencer à vossa Igreja, por Cristo nosso Senhor. Boa. Paz, padrinhos, querida comunidade, batismo nos introduz na comunhão dos santos. Para a intercessão dos filhos que precederam a fé, confiemos no ar, seus pais, e a todos nós a bondade de Deus nosso Pai. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus. São Miguel, Santo Santo de Deus. São João Batista e São José. São Pedro e São Paulo. São Domingos e São João. Santa Maria Madalena e São Estevão. Santo Inácio de Tunis e São Lourenço. Santa Espantana de Felicidade. Santa Inês e São Gregório. Santo Agostinho e Santo Atanásio. São Basílio e São Martim. São Bento e São João Paulo II. São Francisco e São Domingos. São Francisco Xavier e São João Maria de Andei. Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus. Todos os santos e santas de Deus. Sendo-nos propício, ouvindo o Senhor, para nos viver de todo mal, para nos viver de todo pecado, para nos viver da morte eterna, pela vossa encarnação, pela vossa morte e ressurreição, pela infusão do Espírito Santo, apesar dos nossos pecados, para que os dinheiros da vida nova chamassem do batismo, Jesus Filho de Deus vivo, Cristo ouvi-nos. Meus irmãos e minhas irmãs, sabemos que Deus me servisse da água para dar sua vida aos que creem. Amamos nossos corações e obrigado ao Senhor que dará a sua graça sobre esta criança. Bendito sejas, Deus Criador de todas as águas. Sobre as águas primeiras que nascem do universo habitável, povoaste as águas e a terra com vossas criaturas. Nas águas do mar vermelho, afogaste os opressores e fizeste o vosso povo passar a bem chuto para a terra da liberdade. Nas águas do Jordão, solidaram os pobres e os pecadores. Jesus se fez batizar por João Batista, ungido pelo Espírito, que iniciou sua missão neste mundo. Nas águas do Salvador, todos nós somos mergulhados e passamos da escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que forem banhados nesta água, a fim de lhe participem da Páscoa de Cristo e recebam a graça da imortalidade por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade, o amor de Deus vai infundir nesta criança uma vida nova, nascida da água do poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educar na fé, renovem agora as suas promessas batismais. Para viver na liberdade do Espírito de Deus, vocês renunciam ao pecado? Para viver com irmãos e irmãs, vocês renunciam a tudo que causa desunião?
A graça de Jesus Cristo pois pertenceu ao homem autor e início do pecado. Vocês creem em Deus Pai Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês creem em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria para ser sepultado? Ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na ressurreição dos mortos, na vida eterna? Esta é a nossa fé, a Igreja recebemos. Sinceramente, professamos, por causa da nossa vida, em Cristo nosso Senhor. Amém. Vocês querem que o homem seja batizado na fé da Igreja que juntos acabamos de professar? Thank you.
Deus Todo-Poderoso. Deus, Pai, misericórdia, que na vossa imensa caridade nos deixe o vosso Filho único, fazendo que, formado com Ele no seu corpo, possamos oferecermos um culto digno de vós, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, corações ao alto, graças ao Senhor nosso Deus. Nada justo necessário à nossa divina salvação, dar-nos graça, sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus inteiro e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor, reunido com os apóstolos na última ceia, para que a memória da cruz salvadora permanecesse para sempre, ele se ofereceu a vós como cordeiro sem mancha e foi aceito como sacrifício de perfeito louvor. Pela comunhão deste sublime sacramento, a todos nutris e santificais, fazeis de todos um só coração, iluminados os povos com a luz da mesma fé e congregados os cristãos na mesma caridade, aproximamos-nos da mesa tão grande, de tão grande mistério, para encontrar com vossa graça a garantia da vida eterna. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um canto novo para proclamarmos a vossa bondade, cantando a nossa voz. O Senhor é santo. E todos neste mundo me serviram, ouvimos, louvados e glorificados, por
Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, como Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados para a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da toda preocupação, enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que é a vossa igreja. Dá-nos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
participado do vosso sacramento de amor, implorai-vos, ó Deus, que confortados, conformados ao Cristo na terra, nos associemos no céu à sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Jesus disse, vinde a mim todos vós que estáis cansados
permita que o coração me volte a essa noite. Quem está atormentado com alguém, meu irmão? Quem está levando a paz, tranquilidade, serenidade? Entregue tudo isso a Jesus. Abra as portas da tua casa, da tua família. E diga a Jesus: vem entrar na minha casa. Venha tomar a mesa comigo, para aquele dos meus. Reconheça que só de vós nos encontramos diante do alimento. Só vós sabeis dar o verdadeiro pão. Só vós sabeis dar a verdadeira comida às pessoas, às famílias. Nós queremos ser alimentados por vós. Jesus, estamos prestes a iniciarmos o nosso cerco de Jericó. E por isso já quero colocar, rezar, Senhor Jesus, abençoai o nosso cerco de Jericó. Abençoai todos os servos do grupo de oração, os coordenadores dos grupos de oração da nossa comarca, da nossa paróquia. Senhor, abençoai esses grupos. Abençoai todas as pessoas que não se cuidaram sua marca, mas quererão vir para este cerco de Jericó. Senhor, dê-lhes a graça de não desistirem dos seus sonhos. Senhor, fortaleça a coragem e o entusiasmo de lutar, certo de que depois da luta tem a vitória. Queremos, Senhor Jesus, colocar no nosso coração o projeto da nossa universidade das Santas Missões Populares. Quero rezar por todos os missionários da nossa paróquia, aqueles missionários e missionárias da nossa diocese, aqueles homens e mulheres de boa vontade. Quero colocar no nosso coração, ó Jesus, aqueles homens e mulheres que se colocaram ao vosso serviço, colocando a beber os caminhos que receberam de vós através do Espírito Santo. Por isso queremos, Senhor, que abençoe essas pessoas. O tema do nosso sermão de Jericó: se ao menos eu tocar na obra do seu manto, eu ficarei curado. Aquela mulher, e naquela mulher eu vejo neste momento. E por isso me aproximo também com fé, com esperança e confiança. Eu quero tocar o manto. Neste manto, Jesus, eu quero tocar com os tesórios. Esse é o tesouro que cobre o vosso corpo. Quero tocar na custódia que aguarda o vosso corpo. Porque com fé, eu serei curado. Eu serei curado. E você que nos acompanha pela internet, toque virtualmente em Jesus. Porque o toque de Jesus cura. O olhar de Jesus sara a nossa cegueira. Abra as portas da tua casa, do teu coração, e deixe Cristo entrar. Deixe Cristo fortalecer. Deixe Cristo iluminar a sua casa e a sua vida. Momento do passeio de Jesus para a sua casa. Todas as vezes que Jesus saía, se movimentava no templo, ia para a casa de alguém, ou entrava numa aldeia, é para curar, é para ressuscitar, é para salvar. Neste momento, Jesus se levanta e sai do templo, passando pelo nosso meio, pelas nossas ruas, pelas nossas casas, e vem para libertar as nossas vidas, para curar as doenças da nossa casa, da nossa família, as doenças da nossa comunidade, as doenças da nossa oração. Está aqui de joelhos para adorar Jesus. Por isso eu peço que você abra as portas de sua casa e deixe Cristo entrar. Que você abra as portas do seu coração e deixe Cristo entrar. Que você abra as portas do seu carro e deixe Cristo entrar na universidade para fazer a viagem com ele. Lembra-me que a viagem com Jesus
uma igreja segura, uma igreja sem Jesus é um desastre. Lembro-me que a companhia de Jesus na sua casa é fonte de abundância de nós, de graças. Lembro-me que a companhia de Jesus na família é de um amigo e um companheiro sempre, aliás. Yeah.
porque nessa noite tu passou em nosso meio e transformastes, mexestes onde era necessário mexer, curastes onde era preciso curar e libertastes onde era preciso libertar. E é nessa confiança que o nosso coração se inclina, o nosso joelho se dobra em agradecimento e reverência a esse Deus que é digno do nosso joelho dobrar e a nossa adoração.
rezemos pela pátria, a nossa pátria, para que o Senhor reine no Brasil. Reine sobre todas as pessoas, Deus e Senhor nosso. Protegei vossa igreja, dai-lhe santos pastores e divinos ministros. Derramai vossa bênção sobre o nosso Santo Padre Papa Francisco, sobre o nosso Bispo João Francisco, sobre o nosso Bispo Vitor Brunet, sobre os chefes da nação e do Estado, sobre o nosso prefeito e todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro mais constante prosperidade completa. Favorecei com os efeitos profícuos de vossa vontade o Brasil, esta diocese, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por que somos obrigados a orar. Tende piedade das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso pão de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a nossa vida. Tudo por Jesus, nada sem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. O Deus da vida que se revela na pessoa de Jesus Cristo, nos encha do seu Espírito e nos renova da alegria de servir com amor, agora e para sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Mais uma vez, uma salva de palmas.